Olá, meus amigos e minhas amigas. Olha só aqui a adaptação que eu fiz aqui para minha chocadeira. Para vocês que são novos no canal, a sua inscrição é muito importante. Vocês se inscrevendo, vocês vão fortalecer esse canal. Bom, para aqueles que já são inscritos, que já estão acompanhando há muito tempo, sabe aqui que eu tenho aqui umas galinhas de Brahma, né? Galinha Brahma. E a gente colocou uns ovos para chocar. Colocamos 30 ovos, nasceu 15 pintainhos. E aqui, gente, como as galinhas põem só 2, 3 ovos por dia, porque é só 6 galinhas, é 2 normal e 4 Brahma. Então elas não põem ovos todo dia. E se você passar muito tempo juntando, os ovos ficam velhos. Então eu peguei alguns ovos, coloquei para chocar. E sabemos que os ovos, quando põem para chocar na chocadeira, tem que ficar mais ou menos aí uns 3 dias parado. Depois que você liga o motorzinho para começar a girar os ovos. Aí foi que me veio na ideia de eu criar aqui essa adaptação aqui para mim pôr a suspenso dos ovos que já estão funcionando, o motorzinho girando para lá e para cá, para um lado e para o outro, e para que esses ovos passem os 3 dias parados. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Olha só, gente, então vamos seguindo aqui. Aqui é a minha pequena floresta, ó. Temos 30 metros quadrados mais ou menos aqui, ó. E aqui tem pé de mamão, tem açafrão, tem aqui umas flores da minha esposa, tem aqui umas cabaças que eu plantei aqui, ó. Maravilha, né? Aqui é as minhas galinhas. Como eu falei, eu tenho um casal de Brahma Light. Tem uma preta, Brahma, né? E duas cinza. Tem essa aqui que é uma Brahma, mas não é legítima. E tem uma galinha vermelha comum. Bom, aqui, gente, foi aqui aonde eu coloquei aqui os pintainhos. Aqui tem a chocadeira. Já colocamos aqui uns ovos. Aqui eu coloquei a data para a gente não se perder. E aqui, ó, vou abrir aqui devagarinho, que os pintainhos ficam pertinho aqui, ó. Ele fica aqui, ó. Fica aqui na beiradinha, se não tiver, eles caem. Então aqui, ó, eu tenho aqui 15 pintainhos aqui de Brahma. Tem alguns aí que é branquinho, outros meio cinza, uns meio mestiço, né? E aqui, gente, temos aqui bastante ração que eles estragam, né? Procurando. Não sei se é a ração, o milho, eu sei que joga muita ração fora. Olha só aqui, então vamos pra cá. E que o negócio aqui é a minha adaptação aqui, ó. Bom, aqui é a chocadeira, eu vou abrir aqui, ó. Tirar a tampa aqui rapidinho para não interferir aí na numeração aqui do calor, né? Ali, gente, aqueles ovos ali é serrais. Eu não lavo os ovos quando vai pra chocar. A galinha quebrou um ovo, não sei se... Elas brigando lá para pôr no ninho só, porque tem 4 ninhos, mas elas querem pôr no ninho só. Aí sujou e eu não lavei não. Aqui, ó, eu tirei 2 fileiras, porque quando o motor girar para cá, essa fileira vai parar aqui, ó. Então eu tirei 2 fileiras e eu peguei esse ferrinho aqui, ó. Esse ferrinho aqui eu cortei certinho, porque lá, ó, lá no fundo tem uma aba, igual essa aqui, ó. Essa aba aqui. Então eu fiz assim, ó. Eu soldei aqui esse ferrinho aqui, ó. Virei aqui um ferrinho aqui para os ovos ficarem em cima. Então eu vou lá. Olha que legal, gente. Isso aqui eu tive uma ideia aqui, ó. Olha só. Aqui também, ó. Ficou para baixo para não sair nem para lá, nem para cá, ó. Olha só. Então aqui, ó. Quando o motor girar, os ovos vão parar aqui assim, ó. Então não vão chegar aqui. Então o que acontece? A gente vai pôr os ovos aqui em cima, ó. Para quê? Para quando o motor girar, passar por baixo... E não interferir aqui. Esse aqui vão ficar paradinho. Ó. E os outros vão ficar girando. Quando interar aqui 3 dias, aí eu vou, ponho para cá. Todos e ponho outros aí, ó. Ali eu já tenho ali, ó, uns 7 ovos. E a galinha colocou 2 agorinha hoje. Olha só aqui, ó. Esses aqui estão bem alvinhos, ó. Aqui como não quebrou, eu coloco serragem, mas não sei se o ovo cai em cima do outro. E às vezes quebra. Aí a gente, quando surge serragem, eu não lavo não. Então eu vou pegar esses ovos e vou pôr lá no adaptador. Pois então, ó, colocamos aqui, ó, coube 6 ovos. Então a gente escolheu os ovos mais fininhos, porque esses ovos aqui, ó, que ele é bem redondinho e branquinho, que seria 3 que tinha ali, a gente tirou, porque a gente tem quase certeza que ele é dessa galinha vermelha. E eu quero tirar das outras galinhas Brahma mesmo, legítima. Então... Ali, ó, a gente colocou 6 ovos. Daqui a 3 dias a gente vai tirar eles, pôr pra cá, vai preencher aqui tudinho aqui, esses vão aqui, ó. E a gente vai pôr mais 3.
Aqui vamos fechar aqui, ó, porque tem que lacrar, porque aqui, ó, fala aqui, ó, se a gente ler direitinho aqui, ó, tá falando aqui assim, ó, deixa eu ver aqui direitinho onde é que tá, que é 3 dias. Deixa eu ler direitinho pra mim achar aqui, ó. Olha só aqui, tá falando aqui, vem aqui todas as instruções, né? E aqui tá, exceto galinha, ligar no terceiro dia. Pois então, meus amigos, minhas amigas, um forte abraço. Ficamos por aqui com mais esse vídeo e até o próximo vídeo. Como eu falei, se possível, quem não é inscrito, se inscreve para nos ajudar. Deixa o seu like, deixa o seu comentário. Isso fortalece muito o canal. Um abração, fui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.